Agora vamos criar o código para tocar esse efeito sonoro no momento exato, tá? Então vamos abrir lá o nosso script e vamos escrever aqui o seguinte: public search, audio search, que a gente vai mexer com efeito sonoro, né? Vamos dar um nome, efeito sonoro, ponto e vírgula para finalizar a linha aqui, tá? Então daí, tá? E aqui a gente vai adicionar o play desse efeito sonoro. Então vai ser M, você pode ver que ele já aparece aqui, ó, ponto play, abre, fecha parênteses, ponto e vírgula, tá? Agora vamos salvar e vamos abrir o Unity, tá? Vamos aguardar. Ok. Nesse objeto aqui, que é, se a gente descer um pouquinho, a gente vai ver, ó, tá vendo que esse N efeito sonoro é justamente aquele cara que a gente adicionou, ó. É essa linha aqui, ó, certo? Essa linha é justamente esse campo aqui, tá? Agora a gente precisa arrastar o áudio para dentro desse cara, ó, tá? Pode ver que já está com um símbolozinho aqui, ó, de áudio aqui para tocar. Agora vamos ver se vai dar certo, tá? Deu certo, ok? Tá? O que aconteceu aqui, ó? Novamente, tá? O player, quando ele encostou, quando ele colidiu com esse objeto aqui, ele acionou esse método, tá? Que agora possui esse efeito sonoro. Ele possui o play desse efeito sonoro aqui, que é esse cara, entendeu? Ó, que é esse objeto que está associado aqui, ó, certo?